pessoas é um sentimento dela ser um agente oculto. Um sentimento, sabe? Eu não incomodo ninguém, eu estou vivendo a minha vida, eu pago os meus boletos, os meus compromissos. Só que eu aprendo que toda pessoa que está mexendo com o destino, que está movimentando as coisas segundo o propósito de Deus, ela vai fazer coisas significativas. Ela vai fazer o bem, ela vai se destacar, ela vai fazer algo que vai fazer barulho. A gente não gostaria de tocar, sabe, barulho na vida. A gente gostaria de viver a nossa vida, a maioria de nós aqui. Mas e se Deus te escolheu para fazer barulho?